Ah, Link. tem que pôr isso aqui. Aí, manda o link pra esse TT aí, ó. Tá vendo esse TT? Ah, ZHT aí, manda pra ele, pra ver se ele consegue, que ele falou que é bom. Aí. Fala pra ele me aceitar aí no. No coisa. Aceita Na ele, aceitação. Matheus. Tá falando pra te aceitar. Quero só ver, mano. Me carregue. Aí, mano, esse ZHT joga muito, galera. Joga muito, sério. Joguei uma partida anterior com o moleque carregou geral, mano. 13/2. 13/2. Para de Caraca. zoar, Thiago. Fica zoando, A vozinha. palhaço. A vozinha. Essa foi só a melhor voz, ô Matheus? Quer falar da minha voz? Olha a tua internet que nem carrega. Ô louco. Ô louco. Não deixa ela, não deixa ela. Aí não, pô, tá maluco? Só porque é um processadorzinho fuleira, mano. Aí, pegou pesado, hein, Matheus? Pelo amor E o de meu Deus, hein? PC que é aquele branco ainda? Bora, time! We need to locate a bomb. Você pensou o quê? Esse maluco é Pantera cor-de-rosa, mano. Ai, ai, vamos lá, galera. Sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal. E velho, já viu que começou tenso, né? Matheus dando uma de Pantera cor-de-rosa com voz, meu amigo, tá maluco. Então, galera, já O cara chega vai explodindo. tryhardar em casual mesmo? Vamos tryhardar, mano. Final de campeonato. Se o Patife pode, por que que a gente não pode? Ué. E aí, Thiago, tá fazendo as lives ainda, mano? Nada, a live tá fraco, mano. A internet tá muito zoada. Mas nesse exato momento a gente tá gravando. Vamos zoar tudo aí, velho. Pode ver então, hein? Então vambora, compadre. Vamos o quê? Vamos. Aí, ó. Quero ver se tá errado aqui, ó. Mandar um salve pra galera aí, ó. Caso eu O morrendo. Tizi, ó. O Patomplecável. É isso, mano? Que isso? Que nome é esse, hein? Ah, Parece que a gente desvia a câmera. Matheusinho, que é nós aí. Firme forte. Vamos pegar aqui pela seletiva. Pular essa janela sem apertar o freio. Partiu. Vai, vai, filhão. É Ô, ódio. vagabundo. Gosto que esse mapa aqui não deu pra ver, Porra, não, gente. falei. Simbora, dá aquele bug bolado. E aí, Matheus, barra tá limpa, nego? Tem embaixo aqui. Tem embaixo. A escada eu peguei a Valkyrie, mas tem embaixo. Bom, conhecer o mapa também é tenso, hein? Esse bagulho é onde, mano? Ai, nas Pensando ver esse costas. cara, velho. Porra, cara, mano. Friendly, last operator standing. Pô, esses estão me É, parece que eu quebrando. tipo o highlight do YouTube, mano. Confia, hein? Nunca critiquei. Mano, minuto de tensão, hein? Tem visão aí, cambada? Four last operator standing. Vai, monstro. Vambora, cachorro. Nossa, que balinha. Vambora, vambora que eu emocionei. You have located a bomb. Your location has been compromised. Oxo, quando encosta o drone da gente é visto? Essa é boa, hein? Passa qualquer coisa lá é visto. Essa eu não sabia não, hein, galera. Aí, ó. Vocês que estão assistindo o vídeo aí, ó. Passar o drone em cima do Paranauê lá e fica paranoiado lá, nego. Só um minutinho, galera. Bomb
bomb has been located. Foi mal, clã. Quase que conseguimos levar, meu. Apesar que a rodada foi boa, hein. Fizemos duas kills aí, inclusive uma baleia. Como é que fala, Matheus? Nossa. Fala aí com a sua voz aí, Matheus. Foi o que, aquela baleta? Foi uma baleta muito boa, muito bonita, muito querida. Deu na cabecita. Só podia ser gaúcho, mano, na moral, hein. Vambora, cambada. Pô, oh, dava pra levar ali, o Bandit tava mais emocionado que eu, Nil. Cê é louco. Platum Placável. É Platum Placável, isso mesmo? Pato Implacável. Não, mano, não é não, nego. Olha lá, pato. Placável, pô. Ah, entendeu não? Não sabe ler. É pato. Ah, tá. É um I maiúsculo ali, é isso mesmo? Parece um L, pô. É isso mesmo, produção. Ah, aí sim, hein. Corta. Faz o barulhinho de quando corta aí, galera. Corta. Secure the bombs. É um cabrito? Você é maluco, cachorro. Vambora, mano. Tô emocionado que a gente fez duas kills aí. Opa, vamos fazer o velhinho lá do drone lá, né? Tem que quebrar 20 dronetes. Já quebrei 20 lá no PS4. Tem que quebrar 20 aqui e depois 20 no Xbox One. No total de 60 drones. Eu não aguento tanto drone na minha vida. Sabia disso, Matheus? Não. Enquanto você quebra 20 drones aqui pra fazer o desafio do Bandit, no aniversário dele, eu tenho que quebrar 60. Meu, não aguento, é muito drone. É muito drone. Eu não faço. Não, tem que fazer. Eu não faço desafio. Claro, você é Nutella, pô. Compra lá os agentes. Eu só botando eles aqui, mano, na rotação. Tem dinheiro infinito. É diferente, né, mano? Agora um pobretão que nem eu. Fica complicado, hein? Ah, eu me lembro no. Quando eu joguei a primeira vez esse mapa aqui, mano. Meu amigo. O bicho ficou da rua. Isso aqui é você fecha os olhos, meu irmão. Ih, GG. Ô, monstro. Ô, monstro. Hoje não, mano. Hoje não. Dizer... O cara falando, né? Vamos botar quem? Vamos botar quem? O cara saiu. Ah, sem graça. Ele ia falar fulano, pra quem te perguntou alguma coisa. Deu sorte. Ele me chamou de lixo, porque ele me chamou de lixo, Matheus? Não sei se foi tu ou eu não me lembro quem matou ele. Ah, lixo, morre pra gente, mas lixo é ele que joga isso daqui. Tá na janela principal, na porta principal aqui do... Opa, tu tá na sua pinga, frente, pinga, tá pinga. Pinguei. Matheus, toma conta desse bagulho aí, velho. Pô, eu não conheço aqui os acessos, mano. Porra, foi pego de fogo, eu usava viado. Eu dei tiro em alguém no meu time aí. Eu mesmo. E alguém vai roubar minha kill. Tu passou bem no meio. Ô, Matheus, se tiver visão, passa cal, Neil. Como é que bugou o drone? Ainda matei. Ô,
O mapa é bonito, mas meu amigo, pra entender isso aqui. Nossa! If you remain in this zone, you will be detected by hostiles. Onde? Onde? Tem visão não, Matheus? Aqui. Ah, que caô, mano. Eu dei bocão nela, mano. Tá louco, mano. Eu também não conheço o bot. Ah, velho. Eu dei bocão, nego. Depois eu vou ver esse vídeo aqui pra ver o replay. Aí vocês deixam nos comentários se foi bocão ou não foi. Ah, pelo amor de Deus, nego. Foi mal, galera. Ah, eu fiquei mega emocionado agora, mano. Me alterei. Desculpa aí, cambada. Meu amigo... Matheus, marca... Ela tá... Ó, na esquerda aí. Cuidado da janela esquerda, mano. Vai lá. Vai morrer. Calma, Matheus. Calma, Matheus. Calma que ela tá miada. Boa, moleque! Aí! Na moral, hein? Melhor frost do Brasil, mano! Meu amigo! E o chat vai à loucura! Vem aqui, velho! Caraca, hein? Na moral, hein? Oh, foi... Pô, na moral, hein? Aí eu dou valor. Tá, vamos lá. A torcida pediu e ela voltou! Pega a termite aí, ó, Ibana, mano, que eu vou de tete aqui. Vambora, cambada. Primeira, segunda rodada. Fabiano, tá bem. Mandamos bem. Pastel flango. Olha lá, do outro lado. Aí, galera, lá do time rival lá tem flango. Flango. Lê lá só. Pastel flango. We need to locate a bomb. Pastel flango. É o que, japonês? Fala isso? Pastel de flango. Aí eu dou valor, hein, mano. Aí eu dou valor. Valkyria. Tem mute. Botão, hein. Botão da massa tá aí, hein. Mandar meu drone Aldin. Boladão. Vamos que vai. Chamou o pato pra cá depois, mano. Meu drone me agarrou, mano. Ih, tá mandado? Pessoal, bugou tudo. Meu Deus, cara. Relaxa, mas carrega. Mentira. Aí trollou, hein? The diffuser is now secured. You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it. The diffuser is no longer in your possession. The diffuser has been recovered. Esse mapa aqui eu não sei nem por onde começar, Matheus. Bomb has been located. Tem uma rotacionada aqui na humildade. Essa porta aqui na esquerda eu conheço, tô ligado. Dá pra trás, dá pra trás. Drop the diffuser. Foi mal. The diffuser has been secured. You must recover the diffuser. Que buraco escroto, na moral. Alguém salva o pato. Salve o pato aí pra ele não virar dano. Boa. Tá na sua. Um buraco na parede. Nossa! Ah, não acredito. Minuto de concentração agora, mano. The diffuser is
now secured. The diffuser is no longer in your possession. Down to one friendly. Thiago, cobrei em cima de você, mano. Na sua esquerda. Valeu, valeu. No teto, um pouco pra esquerda da câmera. No teto. Boa. Não consigo falar, mano. Cuidado com o tempo. Acho que não, acho que não. 10 seconds remaining. Foi mal, foi mal. Boa, de boa. Vou jogar sério agora, mano. Vou... Pô, mega tenso, mano. Ô, Matheus, eu tô mega tenso aqui, incrível que pareça, velho. Vou jogar sério. Fala o cara que tá zero bala aí. Ih, olha lá, o cara aqui. Ah, vou Meu nem falar nada, viu, Deus, caramba, maluco. Vamos embora, velho. Vamos embora que o bagulho ficou louco agora, hein? Vamos lá, Matheus. Vamos virar esse bagulho aí? Eu acredito, hein? Galera, eu acredito. Vamos fazer bonito a ele, ó. Cadê o pato? Cadê o pato? Meu amigo. Não, é pior que não tá difícil. Acho que é o mapa que não tá ajudando, né, Matheus? O Matheus tá no chimarrão, coitado. Secure the area. Keep the bombs protected. Foi mal. Ô, Thiago! Eu esbarrei no mouse, Diego. Tudo realmente calculado. Não, o pior que foi mó sem querer, cara. Juro por Deus, mano. Não, ok, jura, Beth. Na moral, mano. Aí, foi mó sem querer, mano. Matheus, desculpa, mano. Caralho. Ele planejado, ele vai fazer um 5K agora. Matheus, sério, Matheus. Foi mega, mega sem querer, mano. Caraca, eu só esbarrei no mouse, velho. É, mó safiado, hein. Caralho, totalmente sem jeito, mano. Matheus. Matheus não quer nem falar comigo, mano. Device activated. Nossa, Lê. Matheus. Matheus não quer nem falar comigo, mano. Também tu deu um HS nele. Pô, mó sem querer, mano. Matheus, fica chateado comigo não, Matheus, por favor. Matheus, fala comigo. Olha lá. Matheus, fala comigo, Matheus.
Deus, mega sem ação, velho. Alô. Boa, garoto. Joga muito esse TZ. Ô, Matheus, tá me ouvindo, Matheus? Matheus, tá me ouvindo? Não. Você saiu do Discord, cara? Por que tu saiu? Eu não saí não, amor. Eu tô no Discord ainda. Pera aí, então. Deve ter bugado aí, ó. Meu Deus, o TK que desconcentrou tudo, velho. Ah, aí sim. Boa, Tizi! Parecia o mais novo. Ô, Matheus, foi maior sem querer o TK lá, nego. Tu vai ver, mano. Apesar que tu não vai ver minha mão, né? Cara, eu dei uns barrãozinhos muito de leve no mouse, velho. Eu vi. Caraca! Olha, Nicolas. Esquerda! Olha a virada dele, mano. Vai, garoto! Vai, cachorro! Valeu! Ai, caraca, que TK mais sem querer da minha vida, velho. O defesa tava lá em cima, eu tava marcando ele. Vai, Patou! Deitado é rabuda, mano. Down to 15 seconds. Op 4 has placed a diffuser near a bomb. Só que ele vai marcar a porta, mas essa é a treta. Diffuser located. Disable it. Oxi. Lá atrás da poltrona lá. Nice, pato. Alô. Aê, patão! Aê, patão! Cachorro! Tô falando! Alô! Alô! Caraca, a partida do pato, mano! Vamos lá, Gabriel! Agora que são elas, hein, Matheus? Não vai fazer vergonha, não! Se eu não tomar TK, mas... não tem. Okay. Ué, foi sem querer, mano. Tipo assim, galera, eu quando tô falando aqui, o Matheus ele tá me ouvindo. Mas pra galera também poder ouvir, eu aperto aqui o botãozinho pra liberar o chat, entendeu? Por isso que eu tô repetindo aqui muitas das vezes. Vamos lá. Matheus, ó, nem vem fazer gracinha na minha frente não, que o dedo hoje tá nervoso, hein. E agora que eu me liguei que você trocou o nome aí, né? Ah não, no Discord tá certo, mas no jogo... E cara, você tentou trocar o nick aí, ô Matheus? Sim, só mês que vem. Ah, pode ser. É, porque quando o Gui pegou, ele trocou, né? Vai ter que esperar agora. E amostra a data que tá liberado ou não, né? Não entendi. Amostra a data que você pode trocar ou não? O nick aí? Não! Reloading! Op4 located a bomb, get ready to engage. Pô, só quero aprender a jogar nesse mapa, só isso. Acho que tem que ficar aqui, mano. Eu vou pra onde o vento me levar?
Galera, eu vou dar uma segurada aqui atrás desse paranauê aqui, mirada aqui. Mag change! Cadê? Pra lá, beleza. Tem 2 segundos, tá, beleza. Tem visão não, né, Matheus? Não. Cadê? Corredor. Pô, vai ser eu sair da posição, ó. Olha só como é que esse jogo é time, mano. Já tinha chegado. Op 4, last operator standing. Aqui não, tem passar. Tem visão. Boa! Tomou meu kill, viado. Boa, galera! Aí sim, camada! Opa, aí sim. Então é com esse drop aí, calejado, aleijado, enfim, mano, que a gente termina esse vídeo. Agradeço a companhia de todos. Matheus, valeu pela moral. Galera, valeu pela moral, hein? Tamo junto, hein? Forte abraço, um beijo no coração de todos. Não se esqueça de deixar o like, hein? Até a próxima, mano. E fui! O bagulho ficou doido. Ta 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 ta!